Olá a todos os irmãos e irmãs de fé. Paz, luz e axé a todos. Para o vídeo de hoje, essa forte oração vai te ajudar em todas as necessidades que tiver. Preto Velho reza seu corpo, sua mente, seu espírito nesse momento, abençoando, curando e lhe auxiliando em tudo que estiver necessitando nesse momento. Confie na força de Preto Velho e dessa reza forte, e tenha a sua vida transformada. Eu sou Renato Bosco, narrador do canal Mensagens de Umbanda. Louvados sejam todos os pretos velhos. Louvados sejam vós, que formais o Santíssimo Rosário da Virgem Maria. Santas almas benditas, protetoras de todos aqueles que se encontram em aflição. A vós recorremos, espíritos puros pelos sofrimentos, grandiosos pela humildade e bem-aventurados pelo amor que irradiam. Socorrei-nos, pois, nas nossas aflições. Concedei-nos, meus bondosos pretos velhos, vossas graças através da vossa intercessão junto à Santa Virgem Maria, Santíssima Mãe de Deus e de todos nós. Pretos velhos, anciões de sabedoria infinita, guias de nossa fé e esperança, venho hoje clamar por vossa presença. Envolva-nos em vossa luz serena, abençoe-nos com vossa paz e conceda-nos a força necessária para enfrentar os desafios da vida. Que vossas palavras doces e conselhos sábios ecoem em nossos corações, trazendo alívio às nossas dores e direcionamento às nossas decisões. Dai-nos, meus pretos velhos, um pouco de vossa humildade, de vosso amor e de vossa pureza de pensamentos, para que possamos cumprir a nossa missão na Terra, seguindo os vossos exemplos de bondade. Que possamos, através de vossa inspiração, praticar o perdão, a caridade e a compaixão, ajudando a construir um mundo mais justo e fraterno. Que nos momentos de desespero possamos sentir vossa presença confortante, guiando-nos pelos caminhos da luz e da verdade. Que a vossa sabedoria ilumine nossos passos, afastando as trevas da ignorância e do medo. Louvadas sejam as santas almas e benditas. Tenham piedade de nós. Adorei as almas, que assim seja, com a bênção dos pretos velhos e a proteção de toda a espiritualidade que nos guia. E essa foi a forte oração que vai ajudar em todas as necessidades que tiver. Preto Velho lhe cobrirá de bênçãos a partir dessa oração. Muito obrigado pela audiência dos irmãos e irmãs de fé. Se essa oração chegou em boa hora e tocou o seu coração, deixe seu like, inscreva-se no canal, ative as notificações e compartilhe o vídeo através das redes sociais. Precisa de oração para sua vida e família? Deixe seu comentário. Que todos os irmãos e irmãs que comentarem nesse vídeo serão lembrados em nossas orações em nosso terreiro. Agradeço ao apoio dos membros do canal. Caso queira apoiar ainda mais o nosso trabalho, clique no botão Seja Membro e venha participar conosco. Nesses vídeos recomendados, haverão mais orações poderosas que irão ajudar em todos os aspectos de sua vida. Clique, assista e sejam abençoados pela espiritualidade de Umbanda. Que o Pai Maior os abençoe sempre. Axé a todos e até o nosso próximo vídeo.